eu preciso saber isso, porque diante da interpretação conforme as medidas cautelares do artigo 319 foram submetidas. Nós estamos julgando, então, parcialmente procedente. Quanto ao artigo 319, inciso 6, exclusivamente, portanto, no caso do afastamento da função de cargo de mandato parlamentar, só nesse caso é que tomada a decisão pelo Poder Judiciário haverá de ser submetido. Então, apenas para dizer que é parcial procedência. A maioria afastar totalmente a possibilidade de prisão preventiva para o presente de Deus. Isso foi tendo que bater por isso. É só que eu, embora eu tivesse votado no subsidiário de interpretação conforme para dizer relativamente ao artigo 312 que não cabe prisão preventiva, eu me amoldo a maioria para facilitar a proclamação e digo que não é caso de dar interpretação conforme ao 312 diante da gravidade, da transparência, da capacidade da Constituição nesse aspecto. Quanto ao presente 12, Vossa Excelência julgou também procedente. A única exceção que a Constituição abre para submeter a caso legislativo é o caso da prisão de flagrante ou crime afiançado parágrafo 2º, especificamente no artigo 53, como aqui mencionado. Portanto, também fico vencido. Nessa parte eu acho que o caso parece improcedência. Senhora Presidente, a mim parece que há 5 votos que julgam improcedente. Mas 5 votos. Agora, quanto aos demais 6 juízes do tribunal, o ministro Alexandre praticamente teria ajustado o seu voto de acordo com as conclusões, com a parte dispositiva do mês de novembro. Na verdade, é o final, porque como eu admiti, não admito 312. Sim, admito, obviamente, os 53 parágrafos segundo, prisão flagrante, e nesse a possibilidade da conversão. Eu apeli ao finalzinho da conclusão do Instituto, no caso de ausência de flagrante, situação de excepcionalidade, exatamente, talvez nós tivéssemos um voto, 2, o ministro Lewandowski ajusta agora para sim. Não, mas excepcionalidade. Exatamente, apenas uma pequena observação que eu queria fazer, que é a seguinte, dentro da soberania que tem o magistrado e o Supremo Tribunal Federal no exercício do seu mundo, de sua competência constitucional, eu penso que se nós entendemos que uma medida cautelar diversa da prisão é necessária e adequada, não penso que nós devamos prever uma situação, como eu diria aqui, de superlativa excepcionalidade, que é sempre dificílima caracterização. Eu penso que o juiz, dentro do poder geral de cautela, se entender necessária e adequada medida, ele a decreta e submete em 24 horas ao Senado Federal, ao Senado Federal. Também não pode ser mandado. Agora, a pergunta que Também não. Até porque a lei não fala. a minha secretária preferiu se é o ensino quinto ou sexto são duas. Mas na verdade, a discussão toda envolveu a possibilidade ou não do Supremo impor as medidas cautelares pessoais que serem genericamente, então todas elas, e não só uma em particular. Não para todas? Sim. Eu estou dizendo que, para mim, o Poder Judiciário determinar independente. Então, contra você diz, eu sou o seu sim, mais ou menos. Ele está sendo Que a
maioria. Eu só sei que nesse caso, insisti em dizer, enfatizei exatamente isso. 5 votos, todas as medidas cautelares né? Notificadas por 319. A segurança concorda conosco, por isso que às vezes todas elas menos uma. Então, por isso que a segurança não é mais só. Por isso que eu disse exatamente que o saldo do ministro não é caso do Mas, na verdade, com perdão, o voto da maioria entende, e me corrijam se eu estiver errado, que todas as medidas cautelares precisam ser submetidas ao Senado. E somente em dois casos, afastamento do mandato eletivo federal ou direto e influenciamento cria embaraços ao exercício. Esses dois casos, essa foi a maioria. Mas eu estou dizendo, voto no sentido de que o Poder Judiciário pode determinar as medidas cautelares com exercício de jurisdição penal sem qualquer tipo de marcha adiante, salvo no que se refere ao afastamento para exercício do mandato, porque nesse caso o meu entendimento é de que, de acordo com a Constituição, essa afinação com o eleitor faz sentido. Então, só quanto a este ponto, porque por isso que eu vejo mas dividindo essa parte. O ciclo do submete nunca chegado, o ministério também não. Também as outras medidas Nós submetemos só ao afastamento do mercado. todos estão nessa questão, neste caso, na qual os ministros de que a aplicação do artigo 319 compete ao judiciário, é jurisdição penal, não depende de nenhuma medida e não trata de nenhuma circunstância, salvo no que Pelo menos 3 votos, excluído do ministro da quando se trata de afastamento do mandato, aquela isso tem que ser submetido necessariamente mas há outras situações em que há um embaraço para a atividade parlamentar. Recolhimento do passaporte, representação eu penso o seguinte, se tornando nesse concreto, que se pensa que um determinado parlamentar tenha contato com outros parlamentares investigados no Supremo Tribunal Federal. Como nós sabemos que hoje é um grande número, é uma medida que não comporta o afastamento, não representa o afastamento, mas é simplesmente um empecilho à legitimidade. Se você aqui vai contar com o peixe. As votações à noite não vai ter nossa decisão em relação a determinadas medidas cautelares, não deveria ter 5 votos, porque o ministro Marco Aurélio, acho que a posição dele é diferente. Ou não? Mas o meu voto, o menor de presença 9, eu também procurei a versão matéria, então eu acho que nosso negócio de forma volta ao 319, mesmo porque eu não sei de informação se pode voltar aos padrões. Seria a função ao não
Quanto ao inciso 6 do artigo 319, por 5 votos agora com a superação do ministro vencido nisso, com a solicitação aberta, porque eu não estou mencionando Mas se defina. Segundo, se ajeitar, andar com marca, entendeu? É verificar e ir até a sua base. Se ele não vai poder voltar. Ele não vai saber se é possível a aplicação de medidas cauteloras diversas à prisão do artigo 319 da Constituição. Aí nós entendemos que é possível do juiz dessa fase saber se é possível fixação de intervenção os artigos 312 dizendo que as medidas cautelares, quando aplicadas aos parlamentares, devem contar com a confirmação das medidas cautelares pela Casa Legislativa brasileira. O que respondeu o ministro Toffoli, que parece que a maioria veio? Pessoal de natureza implica afastamento do mandato eletivo de parlamentar federal, ou que, direto ou reflexamente, que o embaraço ao seu livre exercício somente possa ser imposta no caso de afiançar os seus exercícios ou a aceitação da polícia em situações tendo ainda assim, em ambas as hipóteses, submeter a Casa Legislativa isso que a maioria é isso que a maioria se Exatamente, Vossa Excelência permite que o ministro Lewandowski se permite apenas contribuir nos para casos de flagrante ou nessa situação excepcionalíssima. Eu acho que no caso só de afastamento do parlamentar, o meu voto é que teria que ser mandado por uma interpretação que eu faço em relação se requer a partir das 18 horas, mas essa comissão de o Lewandowski. concorde que se possa cercear o mandato do parlamentar determinando que ele se às 18 horas antes da votação das discussões da Casa Legislativa, para que isso isso é um afastamento do Congresso. Agora, até o recolhimento do passaporte do embaraço por uma razão, porque o parlamentar pode ser designado para chefiar a missão diplomática ou a universidade. Se achava que o coletivo foi bem de qualquer forma, não tem o menor conceito. O que eu estou não nada porque o juiz determinou recolhimento, ele pode perfeitamente determinar que se houver o comprometimento do mandato, ele possa comparecer. Como acontece. Que seja o afastamento do mandato ou mas não esse comprometimento.
comprometimento com essa riqueza desse Estou tentando contribuir um minuto nisso.